Olá, novos e seminovos, velhos e semivelhos, eu sou o Eric Risato e este é o canal O Som do Cassete. No vídeo de hoje vamos falar sobre o grupo Konkan. Por onde anda Konkan? Nesse vídeo você vai saber de tudo, mas antes, se inscreva no canal. O Som do Cassete. O Canadá tinha um regulamento chamado Canadian Content, em que ao menos 30% das canções executadas nas rádios do Canadá deveriam ser de origem canadense. Com isso, Harris e Winnie fizeram uma paródia para formar o nome do projeto. Então, de Canadian Content, saiu CanCon e depois Konkan. O primeiro single, I Beg Your Pardon, lançado em 1988, foi inspirada em parte da música de Lynn Anderson, chamada I Never Promised You a Rose Garden. I beg your pardon. I never promised you a rose garden. A música é, na verdade, um Frankenstein, influenciadas pelos ritmos latinos. 1, 2, cha cha cha. Influenciada também pelo New Order e Pet Shop Boys, uma voz depressiva, num som dançante. Essa música foi gravada em um porão utilizado como estúdio em Hamilton, durante os finais de semana entre março e maio de 1988. A música foi originalmente lançada em junho de 1988. Mark Nathan, um funcionário da Atlantic Records de Nova York e promotor de uma rádio, estava de férias em Toronto e ouviu a música I Beg Your Pardon em uma boate onde Barry Harris era DJ. Nathan ficou apaixonado com a música e comprou várias cópias do single em uma loja de disco na esquina do clube e levou todas essas cópias para Nova York. O single foi enviado para algumas estações de rádio norte-americanas e foi recebida com entusiasmo. No outono de 1988, o projeto foi contratado pela Atlantic Records e comercializado como uma dupla. I Beg Your Pardon finalmente foi relançado na primavera de 1989 e foi um sucesso mundial, alcançando o top 5 em vários países, incluindo o Reino Unido, e top 20 na Billboard dos Estados Unidos. O álbum de estreia de Konkan, Move to Move, foi gravado em Los Angeles em janeiro e fevereiro de 1989. Assim como I Beg Your Pardon, também gerou outros singles como Harry Houdini, Move to Move e Puss in Boots. Que tem a citação de Immigrant Song, de Led Zeppelin, e também These Boots Are Made for Walking, de Nancy Sinatra. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. O álbum também trazia uma versão do grupo canadense They Never Sleep. Konkan agora vira um projeto solo de Barry Harris e lançou seu segundo álbum, Syntonic, em 1990. O álbum contou com o single Além de participar do álbum, emprestando sua voz, Debbie Cole também participou da turnê. Curiosamente, o álbum Syntonic foi lançado em vinil apenas no Brasil e na Alemanha, sendo itens de raridade no exterior. Outro single que saiu do álbum foi I Told You So. Após esse álbum, Konkan foi retirado da lista de artistas da Atlantic Records. Para o próximo álbum, Vida, Harris trabalhou com Bob Mitchell e Konkan expandiu para uma banda de 4 integrantes. O single promocional do álbum foi Sinful Wishes.
e também um cover de David Bowie. I'm an alligator. I'm a mama papa coming for you. I'm an alligator. I'm a mama papa calling for you. O segundo single lançado do álbum foi SOL, abreviação de Shit Out Luck. Try to tell me lies, 'cause no, this time you're SOL. SOL, watch your man. O álbum Vida foi lançado apenas no Canadá e não recuperou o sucesso anterior de Konkan, e Harris resolveu dar uma parada no projeto anos seguintes. Por falar em Canadá, já falamos de artistas canadenses aqui no Som do Cassete. Já falamos sobre Alanis Morissette com o álbum Jagged Little Pill e também da cantora Shavonne, que fez bastante sucesso aqui no Brasil com o single So Tell Me Tell Me. Clica aqui em cima para você assistir. Em 1994, Barry Harris se junta ao seu colega e também compatriota canadense Terry Kelly e forma um projeto de house music, o Top Cat. Eles lançaram uma série de singles independentes pelo selo Stickman e o álbum High Energy House pelo selo Hypnotic. Após o Top Cat, Barry Harris então colaborou com a banda Out of Control, que contou com os vocais de Kimberly Wetmore. Eles lançaram um álbum em 1996 que apresentava as versões de Sinful Wishes, de Konkan, também contou com o single One of Us, que foi um cover de Joan Osborne, e o álbum contou também com a versão de Together in Electric Dreams. Em 1997, o grupo vem ao Brasil e faz algumas apresentações e participa de alguns programas. Como grupo, é a primeira vez que eles estão no Brasil, mas o Barry já veio pro Brasil outras vezes. Quem é o Belo? O Lô, ele veio em que grupo? With whom did you came to Brazil? With Konkan. 5 anos atrás. Sim. 5 anos atrás. Em 1997, Barry Harris gravou um single I Can't Take the Heartbreak com seu parceiro anterior do Out of Control e agora sob o nome Killers Buns. Harris ganhou sua maior popularidade pós-Konkan com o projeto Thunder Puss, colaborando com o produtor e DJ Chris Koss. Koss já havia trabalhado com Harris anteriormente no álbum de Out of Control. Juntos, eles produziram e remixaram para vários artistas no final da década de 90 e início dos anos 2000, principalmente a faixa It's Not Right But It's Okay de Whitney Houston, que acabou se transformando na versão oficial. It's not right, but it's okay. I'm gonna make it anyway. Fazendo mais sucesso que a faixa original lançada. O projeto também lançou o cover de Papa's Got a Brand, que saiu no CD Na Balada Jovem Pan 5. E também o cover de Heroes, de David Bowie. O projeto Thunder Puss, ali no início da virada do milênio, fez um mega mix maravilhoso da Madonna. Em 2011, Harris formou o grupo Sick Second, uma banda de rock com Anton Cook, que havia fornecido a bateria no álbum Vida, do Konkan, e outros músicos locais. Eles lançaram seu álbum de estreia no iTunes em março de 2013. Já em junho de 2013, Barry Harris e Kevin Winnie se reuniram novamente, agora como Konkan. E em 25 de março de 2014, Harris anunciou na página do Konkan no Facebook que eles iriam começar a escrever e produzir uma nova música para o Konkan. Porém, até hoje não viu a luz do dia. O último trabalho que se tem registro do Konkan é a regravação da música I Beg Your Pardon, em 2007, e depois disso, nada mais foi gravado.
once was a time and there once was a way. We had something going, then to my dismay. Concan foi uma febre no Brasil no início da década de 90. Em 91, eles vieram ao Brasil juntamente com os contemporâneos Information Society. Reza a lenda que esses dois grupos se apresentaram aqui na minha cidade, Divinópolis, mas ninguém tem registro desse show. Fotos, vídeos, nada. Se você foi, conta aqui a sua experiência no show. E se eles apresentaram aí na sua cidade, conta aí como foi o show, se fizeram o show junto com o Can e também Information Society. O que parece sobre essa turnê brasileira, e principalmente que passou na minha cidade, é que foi um delírio coletivo. Mas não, se apresentaram. Tem algumas informações aí de boca a boca, mas nada físico, nada também disponível na internet. Então é isso, agora resta esperar, quem sabe nos próximos anos eles voltam com algo novo para presentear os fãs. Eu fico por aqui. Se você gostou do conteúdo, deixa seu like, se inscreva no canal e acione as notificações. E não se esqueça de compartilhar o vídeo. Você bailou muito ao som do Concan? Se sim, deixa aqui nos comentários. E se você tem alguma informação que eu não tenho sobre o grupo, também deixa aqui nos comentários. Eu fico por aqui. Até o próximo vídeo do canal O Som do Cassete.